O mistério da Arca da Aliança. Onde está ela agora? A Arca da Aliança é um dos maiores mistérios da Bíblia e da história. Descrita nos livros do Êxodo e de Reis, a Arca era uma caixa sagrada construída sob a orientação de Deus, revestida de ouro e contendo as tábuas dos 10 mandamentos, a vara de Arão e um pote de maná. A Arca simbolizava a presença de Deus entre o povo de Israel e era mantida no Santo dos Santos do Tabernáculo e mais tarde no Templo de Salomão. No entanto, a Arca desapareceu misteriosamente. Uma das teorias mais populares é que a Arca foi escondida antes da destruição do Templo de Salomão pelos babilônios em 587 a.C. Alguns acreditam que ela foi levada para a Etiópia, onde estaria guardada na Igreja de Santa Maria de Sião, em Aksum. Os etíopes afirmam ter a Arca, mas ela nunca foi mostrada ao público. Outra teoria sugere que a Arca foi escondida em uma rede de túneis subterrâneos em Jerusalém, talvez sob o Monte do Templo, onde arqueólogos ainda procuram pistas. Há também relatos que sugerem que a Arca foi levada para a ilha de Elefantine, no Egito, onde uma comunidade judaica existiu por um tempo. Além dessas, há lendas que dizem que a Arca foi levada para a Europa durante as Cruzadas, ou que está enterrada em locais sagrados desconhecidos, aguardando o tempo certo para ser revelada novamente.